Esse é o melhor do mundo em pular. O melhor do mundo em pular a fogueira de uma forma engraçada. Ele vai pular a fogueira de São João no Natal. Está começando os preparativos. Pera aí, dá uma pausa aí, dá start. Essa é a fogueira. Vou filmar da base para ver a altura do suicídio. Estou pronto, posso ir? Está autorizado a partida. O João pulou, Luiz. Nossa. Ô, João. Perdão a graça. Filma eu aí que eu vou pular esse negócio aí também. Pera aí, filma eu. Pô, estou um pouco apreensivo. Tá, caralho. Porque eu vou pular a fogueira de São João no Natal. Mas eu sou basqueteiro, pode crer? O meu boné, que ele é muito valioso. Beleza. Deixa eu segurar. Taca no fogo. Da Jordan. Volta por de novo. Olhando o reverso. Filma a fogueira de São João. São Juan. É no Natal. A fogueira de São Juan. Filma a fogueira. A fogueira de São Juan. Filma lá o basqueteiro. Não dá pra ver nada, tá negro. Também esse basqueteiro, né? Depois eu pulo. Muito legal isso. Esse aqui foi o competidor 2. Esse aqui é o competidor 1. Tá vindo, mano? Tá vindo, mano? Tá vindo, mano? Pera aí. Momento crítico. Arregou. Arregou. Faz uma 5 eu pulo. É isso aí, essa foi a fogueira de São Juan. Filma o Luiz ali, ó. Ali. Vamos filmar o Luiz. Ah, por que tem que estragar o vídeo você no meio? Esse aqui é meu amigo Luiz. Dá o seu depoimento sobre a noite, os acontecimentos e tudo que aconteceu. Dá o seu alô. Alô? Olha isso. Obrigado. Não, dá mais um depoimento, senão vai ficar triste, velho, o vídeo. Alô? Tchau. Não, velho, não pode repetir. Por que você falou tchau, velho? É uma despedida. Você tá conversando com a professorinha? Tamo aí. Tamo aí? Vou contar pra ela o que aconteceu. João, tá na hora de fazer. Você ficou 2 horas Tá na olhando pra Que boa é essa? Tá na hora de fazer o melhor do mundo. E alguma coisa que a gente vai inventar agora, porque com isso espontâneo é presta, fazer plano não presta. Você é o melhor do mundo em quê? Eu sou o melhor do mundo em comer uma madeira cru. Que madeira? Ah, que você escolher. De que sabor? De madeira. Espera um minuto. Vou escolher a madeira agora. Pode ser uma madeira pequena? É, tinha que ser uma gostosa, né? Não, esse daí não, esse é muito fácil. Muito fácil? Fácil. Eu queria comer essa daqui, ó. Qual você quer? Aponta. Essa daqui, ó. Essa. Essa daqui? Tá bem bonita. Ela tá viçosa, né? É, eu vou comer. Pode começar. Isso é muito legal. Ela tá viçosa? Tá muito cheirosa também. Você quer jogar uma cerveja nela? Não. Vamos só uma cervejinha? Não, dispersa, a gente só tem mais 5 ali, só. Mas tinha 4 fardos. Mas a gente bebeu tudo. Só um... É, Eu posso jogar um pouco de fogo vou ter nela? que voltar pro personagem agora. Tá bom. Posso jogar um pouco de fogo nela? Não, fogo não. Fogo Não. queima, né? Ah, vó. Ah, vó, não. Vou comer ela. Vai. Dura? É madeira, né? Quer uma faca? Vou buscar uma faca, vem comigo. Vai querer uma faca?
Luigi, tem faca aí? Come um pedacinho aqui, ó. Não necessita, vai estragar a faca. Não necessita. Não necessita. Não Vamos necessita. comer só a pedaço aqui, a gente faz assim, ó. A gente arranca os pedacinhos dela assim. A gente vai... Boa, precisa mensagem aqui. Minha avó falou que tem Tá boa. que abre a Tá gostosa? Boa. É, meu avó mandou avisar, avisa no Luizinho, avisa. E o desafio, cara? A gente tem que fazer o vídeo do desafio. Vem cá, você apareceu no vídeo com nós. O quê? Eu vou poner de volta. Ah, eu gostei. Tá filmando? Tá filmando. Esse aqui é o Alisson, o basqueteiro. Vem cá, João. Tá aparecendo nada. Vem cá, João. Largou Esse aqui é o João. o vídeo, dá seu celular. Não vai pular mais não, né? E nós não vamos fazer mais nada, então? Vai, você foi só a Então, primeira. essa foi a câmera da Rede TV, a TV em HD que mais cresce no Brasil. E eu sou o cinematografista amador. Esse foi o pulo da fogueira de São João no Natal e a segunda parte foi o melhor do mundo. Dá seu celular. É isso aí.